Fala aí galera, beleza? Tá começando mais um vídeo de almoço pro canal, mano. Hoje a gente vai fazer um vídeo muito da hora, mano, muito da hora mesmo. Então antes de tudo, mano, eu vou falar aqui, ó, mandar um salve pra todo mundo aí que tá inscrito e tá acompanhando o canal, mano, salve mesmo. Agradecer a todos os patrocinadores do canal. Estamos aqui hoje na firma Ribeiro Ar Condicionado, que é um dos patrocinadores oficial do canal, do projeto da nossa Saveirinho, mano. Se liga, os carros, Saveirinho Bros, mano, ó, bastante carro. Palhinho, pá, palhinho tá à venda, barato, você comprar um palho. Temos uma bomba aqui, mano, uma areiazão, bomba, golzinho GTI, nossa, Saveirona, aqui, uma Triton L200 lá embaixo, que a gente vai fazer um trem muito massa aí também, vai acompanhando. Temos aqui uma van, e mano, hoje o que vai ser o seguinte, mano, hoje a gente vai colocar, tá ligado, Saveiro? Vocês viram no vídeo passado que a gente encheu de som aqui atrás, mano. Então hoje a gente vai encher aqui a carroceria, mano, em cima aqui da capota de água com detergente e aumentar o som, mano, pra ver esse bagulho pular, pra ver se pula que nem os caras fazem, mano. Quero fazer também, mano. Lógico, mano, que meu som, ele não é tão forte que nem esse aqui que eu vou mostrar pra vocês, mano. Esse aqui é brabo, mas meu som é forte, mano, se liga. Esse aqui é, ó. Eu vou fazer um vídeo, mano, comenta aí se vocês querem que eu faça um vídeo tirando racha com a minha Saveiro, com esse daqui. Eu não sei se vai ganhar, mano, mas eu posso tentar, porque o Tritão é brabo, tá ligado? Então bora lá, mano, estacionar o carro ali no fundo. Quem viu no vídeo passado sabe que a Saveiro tá rebaixadinha. Opa, sonzeira. Bora parar lá a Saveiro lá no fundo, mano, pra ver como vai ficar, mano. Tomara que fique bom, né? Se ficar meio escuro, me perdoe. Bora lá. Partidinha na Saveiro. Ó, ó. Eita. Vamos estacionar ali. Será que eu consigo filmar e estacionar sozinho? É melhor cortar pra não bater em nada, né, mano? Que nós é meio barbeiro. Ó, um careca cabeludo. Eita! Narguilhão. Que nós é cachoeira louco. Olha lá, ó. Manda salve. É, aí, ó. Patrocinador oficial. Opa, bora lá estacionar essa bicha. Mano, ó. Vamos estacionar aqui. Eita. Tá bom? Sei lá. Qualquer coisa a gente vai mais, mano. Vou colocar a frentinha do som aqui. Ó, desculpa a tremedeira aí que eu tô fazendo tudo meio que sozinho. Foi. Aí, foi. Os modos acionários. Deixa eu ver aqui. Foi. Vou baixar aqui e colocar a música certa pra não dar direitos autorais, né, doidão? Vamos afastar aqui, ó, os módulos. Opa, você que já conhece o som, se você não viu o som da Saveiro, mano, vai nos vídeos passados que tem um sonzeira. Então o negócio é o seguinte, vamos encher aqui de sabão, tá ligado? E botar o som pra truvar, mano. Olha essa visão, mano. Será que não ficou bonito, velho? Ô, gramadinho. Ah, esse Saveirinho. Temos novidade pra Saveiro. A Saveiro vai vir zica, tá ligado? Aqui, ó, é o lugar que a gente vai fazer muito vídeo, mano. Muito vídeo mesmo. Naguilizar um monstro. Então, opa, a plaquinha, não dá nada mostrar a placa, não. Não deve nada. Então, bora lá, mano. Começar a mexer nela. Então é o seguinte, família. Já tá aqui no jeito. A Saveirinho. Ligamos aqui a fonte, né? Tá ligado? Ó, a galera mandando mensagem. Desliguei, ligamos aqui a fonte. E é o seguinte, mano. O som, ele tá assim, ó. Ele tá... A caixa, o grave tá virado pra cá. Então, mano, a água vai poçar mais ou menos aqui. A gente vai ligar assim... Bora ver como vai ficar. E depois a gente pega e vira os graves pra cima, pra ver como que vai ficar, mano. Mas eu acho que assim já vai dar um som muito massa. E eu espero que a água pula, que o bagulho é massa. Então é o seguinte, mano. Jogamos um pouquinho de água aqui, espalhamos aqui o detergente. Vou jogar mais um pouquinho, né? Gastar o detergente. Mano, ó, essa donzela aqui no Naga. Ó, o salve do careca. Opa, salve. Aí tem dinheiro. Aí, ó. Mano, vamos começar aqui o teste agora. Vamos ligar ele um pouquinho aqui, mano. De ladinho aqui. Pá, barará, bororô. Bora ver o que vai dar, hein, tropa. Então bora lá, galera. Vamos começar aqui agora. Ligar o som em 3, 2, 1. Eita. Tá fraquinho.
acho que tem que colocar mais um pouquinho de água, né? Tá com... acho que tá muito escada mesmo. Eu vou colocar um pouquinho mais de água. E depois a gente vai virar o som pra cima, entendeu? Por enquanto vai som normal, tá ligado? Ó a aguinha aqui. Liga a torneira aí pra nós. Aí. Olha só. Mano, nós é à toa mesmo. É que nós tá aprontando. Mano, vou deixar a torneira aqui e vou ligar a água. Liga o som, liga o som. A gente vai virar o som pra cima. Eu acho que vai ficar mais embaçado, hein? Bora virar aqui. Vai dar um trabalhinho. Aí, mano, agora a gente já atravessou. O som tava virado pra cá. Agora viramos com ele pra cima. E vamos colocar aí agora, mano, pra ver como que fica. Espero que fique massa, né, velho? Pro vídeo ficar legal. E também eu quero ver, né, mano? Os caras fazem com um monte de sub, certo? Que é sub, né, mano? Isso aqui não é sub. Mas o grave desse som é muito top, né? Segundo round, mano. Já viramos o som pra cima aqui. Bora ver se vai dar bom agora, hein? Aumentar o som. Colocamos um pouquinho, mano. Já já a gente coloca mais negócio. Bora ver. Ali, ó. Eita, ó. Já parece que tá mais top, hein? Vai ficar mais massa. Vai ficar mais louco, mano. Só porque dá de ver aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Vou dar mais água. Negócio é água. Opa! Tá dando forma, hein? Ó. Ó do lado, do lado. Ó. Vamos ver aqui o volume que dá pra não aumentar mais, mano. Ó, olha aqui dentro, tropa. Não, agora vai ficar top. Será que eu coloco mais detergente, mano? Então é o seguinte, mano, mano, a gente jogou Solopan agora, velho. Não sei como vai ficar, não. Bora lá. Eita, parece que ficou mais massa, hein? Ah, agora ficou massa.
Vai. Eita. Olha só. Alô, você aí. Se você está com uma latinha de loló na mão, dá uma baforada que agora vai vir o batidão. Jogou o celular, velho. Vai. Então é isso aí, galera. Como
vocês viram no vídeo aí, mano, esse daqui foi o vídeo de hoje, mano. Colocamos aqui bastante, mano, detergente, colocamos solopão, mano. E ó, como ficou essa vez, mano. Ficou muito da hora, deu muito top, deu muito bom, gostei pra caramba. Foi uma experiência muito legal, tá ligado? Tanto que pro vídeo e tanto que eu também me diverti, porque tá ligado, a gente é grande, mas a gente é criança também, que a gente gosta dessas coisas pra caramba. Então, mano, antes de tudo, mandar um salve pra todo mundo aí, vocês que tá inscrito no canal. Se você não é inscrito, mano, se inscreve aí, deixa seu like, monstro. Se você quer ver o projeto de Saveiro Monstro. Então, mandar um salve pra todos os patrocinadores oficial, que é os patrocinadores que tá aí fechado com nós, que é S. Souza Soares 777, que é aí que vai pintar Saveiro, vai fazer toda a parte de pintura. É Ribeiro Ar-Condicionado, que vai meter um arzão na Saveiro, mano, que a Saveiro não tem ar. Tapeçaria Paraná, mano, que vai fazer toda a parte de tapeçaria do carro, banco, teto, fold, porta, tapete, tudo. Então, mano, essas daí são as parcerias, tá ligado? Então, se você aí é de alguma coisa que quer patrocinar nós com som, mano, tô precisando de patrocínio, hein, mano. Vou colocar mais 2 alto-falantes, hein? Então é o seguinte, se gostou, deixa o like, tamo junto, valeu. Limpa a cagada agora, né, tropa? Cê é doido. Na hora de brincar é mil maravilha, na hora de limpar é top. Cadê o que jogou o celular aqui dentro? Vai ajudar. Vocês viram no vídeo aí, ó. Vou botar uma partezinha. E ver sabão, hein? Vai hidratar a grama. Ah, vai. A grama. Vai lavar a grama, vai ficar mais brilhosa. Bom que já lavou a capota, tava assim. Eita! Eita, Nani! Eu quero o teto do carro, mas Isso aberto.